Top Chat. Ai, ai, ai. Frio é o Você está frio de conectando, você está Curitiba. conectando. Ah, em Curitiba é mais frio. Eu estou esperando, ó. Conectou no Misher. Misha. Misher.com. Aí vamos tentar no YouTube. Você pode escolher, você pode ser quem você quiser nesta live. Vamos ver. Agora? Hello. Agora sim. Agora estamos ao vivo mesmo, cara. Cara, estamos ao vivo de verdade, Agora velho. sim, estamos em qualidade na stream. Meu Deus, cara. Ou essa gambiarra do microfone tá sensacional, cara. Tá funcionando? Eu queria mudar isso aqui porque está como GTA e não tá. GTA. Vai ter que botar um GTA agora. Vocês estão em live ao vivo? Então, essa daqui é uma live gravada, entendeu? E a live ao vivo tá indo. Tá Inclusive, lá no agora canal são. do Neo no A YouTube, gente na tá Twitch, na sincronizado. Mixer. Agora são 22 horas e 25 minutos, mas essa live tá gravada. Então, tipo, a gente é muito bom na sincronia pra lançar no timing. Conhece a Ana? Pô, eu. Conhece a Ana? Dê, fala de mais memes pra mim. Memes. Tipos de carinha memes. São. Memes. Memes. Tá, beleza. Então agora nós vamos jogar mesmo, né? Nós vamos jogar mesmo? Nós vamos jogar mesmo. Deixa eu pegar aqui o chat. Eu sou tiozão? Cara, eu tô tentando espinha. Mudar o raio do jogo aqui no Restream, cara. E ele tá dizendo que no Mixer tem GTA. Não é GTA, galera. É Game Beast pra gente dar umas risadas aqui. Cadê o raio aqui do negócio? Título. Não é GTA. Não é GTA. Não é. Odê. Game. Dá um tapa nesses. Beasts. Esses updates. Mané. Me chama de velho. Me defende. Mixer. Agora gente, sim. Gente, ele não é. Tu fica dando risada, né? Tu fica dando risada. Não, mano. Tá bom, dele, tá bom. O Spinner já passou da moda, mas ele ainda tá no passado. Cara, eu não entendo por que tá aparecendo GTA e eu mudei lá no stream pra. Dá um F5. Dá um Ctrl F5. É que eu vou. Limpa o cache. Não, eu vou logar aqui, eu vou Desloga. Logar aqui. Loga de novo. Faço tudo isso ao mesmo tempo. Vê o que acontece. Vamos logar. Vamos logar. Tá, eu quero mudar o nome dessa buzanga aqui. Vamos mudar o nome disto aqui. Host someone. Essas musiquinhas aí, mano. Cato, delivery, no tu não fa ah, mudou pra Game B ali. Pra não dar pau. Então, vamos colocar pra cá. Vamos fechar isto aqui. Aqui o chat. Olha que bacana esse chat que vai rolando chat de todo mundo, tá chat ligado? Ao chat ao vivo de uma live ao vivo, tá ligado? Caraca. Aqui, devia rolar aqui, mas é que eu tô com problema com o mixer. Uhum. Mixer não tá conectando muito no, aqui e aí não aparece. Quando conectar, eu vou deixar de usar esse, porque aparece todo mundo aqui. E lá em cima ali, ó, tem um total de espectadores, tem uma setinha ali pra tu escolher de qual tu quer ver? Ou é o total esse aí, totalzão? É, pra te ver aqui, ó. Totalzão. Pode ver aqui, ó. Pode ver aqui. Aí que tem total. YouTube, sempre no Topperson, né? E agora nós vamos mudar aqui o meu monitor. Ô cara, tu não dá strike olha na minha aqui, live, olha aqui, hein? Olha aqui. Audio Library. Tá pronto. Não, isso aí não funciona, é do cara. Próprio YouTube. No copyright music. Tô te falando, só usa essas músicas quando eu preciso fazer vídeo pro YouTube. Bom, gente, então eu vou encerrar aqui a minha stream e vocês vão lá pro canal do Neo. No canal do Neo. Nós vamos jogar todo mundo junto reunido agora. Vou botar no chat aí, no link. O
Palamar, coloca o link, Palamar. Pega o controle da... Que é o seguinte, ó. Tá, pode escolher, pode ser na Twitch, pode ser no Mixer, pode ser no YouTube. Todos eles barra Neo0001, barbado, não tem erro. Aí, ó, agora vai ser... Nossa, velho. Agora vai ser uma chorna isso aqui. E quem é do Sul sabe o que é chorna. Quem não é, paciência. Vai entender o que é uma chorna agora. E eu sou... Bom, gente, vou encerrar aqui. Um beijo pra vocês e... Falou! Falou! Nossa, tá. Como você é! Chulo, né? Foi muito ruim. Chulo. Agora você vamos parar com um saliência bem, né? Na minha live, por favor. Ah, é, tá ao vivo aqui. Ah, é, lembrou, né? Ele aqui. Então, Dan, me diz o segredo desse seu cabelo. Porra, cara, saliência na minha live, velho. Ô, Neo, se quiser que eu tire aqui, eu tiro. Levou um fora do teu crush hoje, velho, então foda-se. Crush é crush, entendeu? Crush é substituível. Sabe como é que tu faz pra não levar fora do crush? Seja o crush. É isso aí. Esse é o meu conselho. Tá. Ah, tu não deu bola. Seja, já tem a crush, né? Dá um x. Fica facinho, né? Aí tu ignora, né? Tu tem crush? Eu tenho, cara. Tu tem? Então tá bom. Não, não tenho. Eu sou crush. Ah! Tá bom. A gente tem que ser crush, cara. Até o crush de quem? Ah, tem... De ti mesmo. Sou crush de várias pessoas. Várias pessoas. Todas longe. Mas só. Essa careca aí, linda. Parte maior, ninguém entende o que bora, é a barba. Então. Partiu? Vamos, partiu. Letisgo! Tá. Por que não? Hã? Lutem! Agora... Quais são os botões? Foda-se, eu vou apertar todos e é isso. É só isso que eu quero fazer. Cara, tu quer que a música fique... Não, galera, me fala se o som da live tá legal, porque eu baixei um pouquinho o som do jogo. E eu quero saber se tá tudo ok, eu já tô apanhando aqui. Não, vem cá. Vem cá. Ganhei e nem fiz nada. Cara, olha isso, Olha que lindinha. Ai, que eu não, eu ainda não. Tá tão gelado esse chãozinho. Cara, não valeu. Ali, isso ó, não é meu crush, não é muito gato, chupa. Não valeu isso aí, meu. Lembradores lembrarão. Olha, filha da pé me deixou a barulho. É 12 que me empresta no Jorginho fazer essa puta. Uhum. Ah, não. Eu quero voltar. Eu quero... É, Rick. Eu sou Rick and Morty. Oh, olha só. Toda vez que tu vai pro lado, super ilumina a minha cara ali na live. E assim como... Ó, não. Pro outro lado. Olha aqui. Vai pra tela. Quer ver super iluminar a tua cara? É eu botar a luz na tua cara. Aí, rapaz, pronto. Me deixa aí no meus comentários. Aí é detalhe. Eu vou botar aqui, pronto, eu consigo ver. O som do jogo talvez esteja um pouco baixo, mas o mic e a música estão de boas. Bah, tinha música, a galera tava vendo, tava ouvindo a música mesmo, viu? Mas será que é a música do jogo? Acho que me empolguei. Era a música do jogo ou era a música do... Não, era a música. Ah, então... Cara, meu microfone... Não. Eu vou chegar um pouquinho perto ali. Eu coloquei um microfone de lapels na ponta do bagulho aqui. Nossa, isso aqui é muito... Nossa, isso é muito Olá, meninas. Errou! Não. Ah, me segurei. Peraí. Sai daqui, não. Eu tô ganhando todas. Não tá valendo essa daí. Eu tô ganhando todas. Não tá valendo isso aí. Eu chamo o Keller pra bater um papo nele. Ô, mano, chega aí. Não tá valendo isso aí, cara. Bom, e peraí, olha ali, não tem nenhum negócio? Recomeçou? Como é que tá a imagem da live, gurizada? Eu mudei um item aqui que o Keller pediu pra mim pra deixar um pouco melhor e ele disse que era pra estar melhor. Velho, muda ali, ó, o negócio do venceu. Muda, aí, isso, esses são os rounds, pra não ficar voltando todas as vezes aí pro menu.
Fase. Bota aleatório. Cadê o aleatório? Oh, quero essas músicas depois aí. Ah, curtiu, né? Aumenta mais os rounds. Não, a gente vai ficar eterno no bagulho. Sim. Eu nem tinha dado play. Já essa aí é uma Memphis, cara. Eu comprei pra jogar aquele jogo de guitarra, como é que é? Aquela Rocksmith, e é uma bosta. Ó, D. Oi. A gente, nós dois contra o Neo. Ah, tá bom. Pega. Opa! Que isso? Caralho. Opa! Não! Eu vou te vingar, eu vou te vingar. Opa, acho que eu vou te vingar. Eu dei uma leve florescida. Eu vou te vingar. Não! Pega aí, vem. Sai. Cá, vem cá, vem cá. Morri. Vem cá. Morri. Sai, via. Olha. Não, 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 vai. Aí. Não, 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 não. Oh, não, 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 não. Vamos parar com isso aí, vamos parar com isso aí. Como é que pega? Como é que pega? Então. Não, como é que pega? Não, como é que pega? Não, primeiro diz como é que pega. Como é que pega o quê? Como é que pega? Pega o quê? A pessoa. Eu já ganhei. Eu já ganhei. Tô comemorando ali, ó. Já ganhei aqui, meu. Eu também. We are the champions. Tô. Fica desgastado. Já fica não, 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 não. Você vai se suicidar. Ah, não, já perdeu o boné. Que já perdeu o boné. Eu sou tiozão. Tu é careca, velho. Eu sou tiozão. Tu é careca. Ai. Nossa, não. Vermelho venceu. Sensacional. Não curti. Ai, meu Deus. Nossa, meu. Eu acho que não deu certo essa playlist, hein? Peraí. Senhoras e senhores, vejam se nós estamos de volta com mais um Jogos da Galera. Jogos da Galera. Daqui ninguém... Opa, me tira assim. Peraí. Sai. Vai. Aí. Não. Não, tô te segurando. Ah, tá. A Demi salvou, vai. Cara. Vai. Peraí. Aí. Vai. Não. Vai. Não. Cada um caiu pro lado. Cara. Ai, que diversão, cara. Meu Deus, cara. São Paulo 2-0 no Corinthians. Ok, né? Eu tô dançando com a D aqui. Briguei. Ah, vocês vão ficar dançando? Ô, louco! Tchau, D. Ai, meu Deus! Parece que quem riu por último ri melhor. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Ó, balançando minha bundinha, subir. balançando minha bundinha. Eu tô com medo de andar e ter um buraco aqui, balançando, tá ligado? Balançando minha bundinha. Vai que aí é bem de boa. Né? Eu vou lá pegar. Ô, D, vem cá que vamos bater um papo aqui. Vem cá. Puxa. Conhece. Vai. Opa. Que isso, tá flutuando? Opa, ó. Tá quebrando o bagulho. Olha aí. Tá quebrando o bagulho. Eu estou. Pula ali dentro. Alguém me ajuda aqui que eu tô. Eu tô com um pequeno problema. Empurra o negócio de concreto, vê se vai. Não? Não, é tão forte assim. Olha aí. Droga! Magenta. Droga. Aí, cara, tem que ter 4 pessoas, cara. Pô, não adianta. Tem que. Deixa eu ver como é que tá aqui. É no YouTube. YouTube e no Twitch, cara. Galera comparece legal, tá ligado? Galera comparece legal. E o pessoal já começou. Tchau! Venci. Venci, pô, galera. Agora sim. Peraí. Que horas começou a live? Porque tá meio parado como. Hã? Tá meio parado com a mão. Tá meio parado com a mão. Sai. Não. Sai vocês. Eu sou de boa. Cara, a D tá me encoxando aqui, cara. A D tá me encoxando, cara. Ó, a D tá me encoxando aqui, cara.
Nossa, cara. Você. De Gang Beast foi pra Gang Bang, cara. Isso é um abraço? Tchau pra vocês. Ai, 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 me larga. Nossa! Não. Eita! Eita! Morri! Ah, meu, eu achei que eu ia vencer essa, cara. Oh, não! Eu tô ali! Ah, eu subi, vocês vão se dar mal. Eu subi. Me ajuda a subir. Me ajuda a subir. Me ajuda. Sai pra lá, mulher. É porrada. Não, me deixa. Eu tô morto. Eu não quero ir pra escola. Passa a radinha aqui, ó. Vai morrer todo mundo, hein. Vai morrer todo mundo. Queria dizer que vai morrer todo mundo, hein. Ó, salvei, hein. Cara, não. Não me larga dele. Não me larga dele. Eu tô morto. Me segura que eu vou cair. Vem cá. Sai com você. Não. Eu falei que esse jogo é muito bom, cara. Sai dele. Aí. Eu estou sentindo a Deus batendo com a minha cara na parede, velho. Toma. Ufa. Toma. Vai, eu vou socar a cara dele. Aí, só soltar ele, né? Não. Sai daqui, sua maníaca. Vem. Meu Deus do céu. Que eu vou socar. Aí, não. Ih, agora. Só falta eu e o Neo. Sai pra lá. Não. Aqui não tem, mano. Ih, Eu falei? Filho da mãe. Eu falei? A live começou a ter uns 20 minutos, talvez um pouquinho mais, pouca coisa. A maníaca sarradora. Bah, olha aqui. É nós dois contra o Neo, né? Vem pegar seus trouxas. Vem pegar seus otários. Vem, cola aí. Espera. Calma. Aí, ó. Ó, te liga. Não. Olha ali, ó, sarrando o elevador. E eu observando ali, ó. Aí. Isso, eu fico aqui, ó. Não. Tu vem aqui. Toma. Não. Que isso, olha os frames. Não, olha o frame caindo. Meu Deus do céu. Aí. O frame dropa, mas a sarradinha não, continua. Não. Não se pode sarrar pra sempre, né? Cara, para de me matar enquanto eu tô vivo, velho. Não faz isso. Não faz isso. Que isso? Que tu fez, cara? Você tomou uma... Sei lá, mano, um cano PVC na tua cabeça. Meu, que medo disso aqui. Ih, Neo. Viu aqui? Não, deletei, eu, né? Eu vi que alguma coisa ele recebeu. Não, alguma coisa eu recebi não foi Oi, legal. Gatinho. Não foi legal. Uma pessoa muito esquisita. Então, eu já tô aqui, gente. Tá? Eu já tô aqui. Ai! Cadê eu? Eu me matei. Cadê eu? Ah, eu tô ali no brinquedo ainda. Só tá eu e o Neo? É isso? É. Ah, não. Ele tá chegando. Eu tô falando. Aparentemente ele já foi. Chegou e vazou. É muito difícil isso aí, cara. Peraí, agora é... Quem é que fica aí agora? Que isso? Isso é Gang Best. Oh. Meu Deus. Nossa, o que tu fez, cara? Já cheguei na violência, cara. Tchau. Nossa, tá violento o negócio aqui. Ih, rapaz. Eu não vou soltar daqui, não. Peraí, então. Não vai soltar? Não. Não vai soltar? Eu vou sim. Pensei melhor. Onde é que eu tô? Aí. Ô, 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 ô.
Pô, tô sentindo maldade isso aí, hein? Puta, tá. Olha ali, olha ali. Segura. Eu ia soltar todo o container. Ô, velho. Não, esse é tu, né, filho da puta? Não, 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 é tu, não sou eu, é cara. Tu. Olha aqui, eu nem tô tocando. Então, ó, ó. Meu, bloqueia, tá ligado? Como assim? Deixa eu ver a foto. Olha a foto. É uma criatura muito estranha. Eu tenho medo disso aqui. Cadê o bloquear? Medo. Cadê o cara, bloquear? Cadê o bloquear? Vai te ver na rua, vai falar assim, te mandei mensagem e você não me respondeu. Cadê o bloquear, cara? Bloquear. Denuncia, denuncia spam, denuncia tudo. Qual que é a... Não sabe. Não sei, cara. Não é nem daqui, né? Não deve sei. Tá te vendo aí na live. Nossa. Caramba. Medo. Medo. Vamos deixar assim que é. É, não é. Como? Eu vi hoje esse vídeo aí, João. Eu vi hoje esse vídeo aí. Medo. Muito medo. Eu vou direto no Henrique, cara. Eu vou direto. Não, não. Vou sai. Direto no Henrique que eu vou. Sai. Eu tô com sangue no olho, cara. Sai, sai. Sai que é lutador de boxe. Sai, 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 sai. Sai que o teu lugar não é aqui. Nossa, bom, velho. Falei que o teu lugar não é aqui? Felicite. Vai pra lá que aqui não é teu lugar. Com licença que eu tô aqui tendo um dilema comigo mesma. Ela tá sarrando de novo. Ela tá tudo cabeçado. Trosca. Nossa, velho. Como tchau, é tchau, um tchau. Gigante, tchau. Eu vou embora. Eu acho bom a gente não ficar aqui, hein. Vai cair um negócio gigante aí. Vender, vender. Aí, eu te seguro. Pula. Pula. Aí. Agora é só ficar socando nela aqui, ó. Você viu a cabeça né, que eu dei? Aí, eu mano, agora a gente tá só se esperar. Ih, rapaz. Toma. Cada um deu uma nossa, cabeça. Nossa, eu me bati. Não. Como é que tu a D tem capa, eu acho que ela voa, cara. Vamos fazer estica do. Pô, para com isso, cara. Não, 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 para com isso, cara. Pega as pernas. Olha pega aí, velho! Não, para. Não, não. Oh, não. É que tu não tem a manha, Nel. Aí, ó. Tu não tem a manha do Paranauê aqui, meu. Deixa eu ver. O que esse botão faz? O que esse botão faz? Esse botão aqui. Ah, é o botão do desespero. Ah! Esse é a cabeçada. Cara, vocês estão se beijando, cara. Tô. Tô. Toma agora. Não, não, vai, não, cai. Não, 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 não. Cai. Não, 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 não. Para com isso aí. Para com isso. Não, para. Isso aí. Ah. Agora vem aqui, a gente vai conversar. Vamos, ai. Vamos, vai, vai. E aí, só derruba. Só derruba. Toma! Ele caiu. Uma cabeçada na D de lado, velho. Morreu nos dois. Os dois. Sai daí! Sai daí! Sai daí! Sai daí! Sai daí! Meu Deus do céu! Que. Ai! Que. Nossa! Aí. Aqui deveria ser algum controlador, né? Alguma coisa assim, tipo, pra aumentar... Tu viu me levantar do vizinho? Ah, quer saber? Eu vou aí pra te mostrar como é que... Tá bom, então fala é aí. Manda. Fala aí, ô castiga. Toma. Vai cair junto. Não vou, não. Puta, me parei. É assim, véi. Você está roubando. Ah, eu você tô. Você está roubandinho. Olha ali, ó. Um pontinho você azul. Você está roubandinho. Um pontinho pro azul, então é AD. Não. Eu sou azul. A D ou rosa? Tá doido? Tá deixando ele confuso. Eu sou azul. Por favor. Ai. Tá, para de me bater enquanto eu estou distraindo puxando cadeiras. Nossa, isso é tchau. Deu ruim! Oh.
Deu ruim. Para, não, é o que eu tava tentando fazer, meu. Que merda. Enquanto vocês estavam se batendo, eu tava ali tentando quebrar os canos pra pular conseguiu, pro outro. Conseguiu? Consegui, tu só conseguiu? Que eu que me ferrei, né? Muito bom. Agora a roda é gigante. Ai, meu Deus do céu. Esse aí é barbado. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Eu tenho medo de pular daqui, porque acontece isso, ó. Isso acontece. Pulei errado. É, então, eu comemoro. Não curto esse cenário, não. Só de... O que que tá rolando? Vamos ver se tá rolando alguma coisa no Twitter, se tá rolando alguma coisa. Não, não está. Não está, não. Não está, não está. Nada. Tá muito morto. As pessoas não estão comentando, eu quero interação nessa live que nós estamos de olho, nós estamos cuidando dos comments. Eu tô chegando aí, cara, eu vou te dar porrada nessa cara. Vem, vem. Vem que eu vou trazer você, eu vou te trazer pro fogo. Tá, vem. Pode me trazer, tá bom. Vem. Vamos lá então. Vamos junto. Vamos então. Vamos junto, vamos. Opa, coxa. Quero também. Quero ele também. Tom, aí só sai daqui agora, né? Ai, isso. Tchau! Conseguiu se salvar. Pera aí, vamos derrubar ele de novo. Não. Tom, não! Eu tô ali! Mentira dali! Porra! Aí, tchau pra vocês. Que isso? Você falou tchau pra vocês? Agora pera aí que o bagulho não tá certo. Pô, ô meu, olha a D, é muito violenta, cara. É? Viu só? Não. Muita violência habita esse pequeno corpo. Não! Tchau. O que eu falei? Azul. Azul é que ganha, rapaz. Aqui, ó. 3. Me dê dica pra ser o crush. Não se importe. Dá mais dica, velho. Não se importe, cara. Que mais? Não se importe. Como assim não se importe? Não se importa. Não, mas se tu não se importar, a mina vai pensar assim, ah, aquele cara não quer nada comigo. Tipo, não vou dar moral pra ele, entendeu? Porque é muito mais difícil... Ai. Obrigada, guys. Fui eu. Te dei um ponto. Legal, cara. Selo joinha. Cara, se tu deixar a mina no vácuo... Ela, já é difícil pra guria vir falar com o Tem que cara. Deixar ela no coelho. Não, é porque as minas já estão acostumadas a receber cantada de cara, entendeu? Ele não pegou a referência, cara. Não peguei. Olha aí, olha vocês dois. Ô. Oh. Só diga uma coisa. Azul. Faz lives com mais frequência. Quem são as frequências? Hã? Eu já fiz live com o Macaco, fiz live com a D. Quem é com mais frequência? Quem é? Nossa, velho. Não? Nossa, não? Mano. Não? Vamos botar o microfone super adaptado você, aqui. Você... Que lembro bem, o Keller disse que não ia funcionar, né? É. Ele disse, não vai funcionar. Porque a lapela tem que ser próxima. A lapela, ela tem que ser ASMR, né? Próxima do corpo. Mas não. Você não sabe fazer ASMR? Ai, vou dar um time de não, jogar. Cara. Nel, tá frio aí? Tá frio pra cacete. Senta aí com ele. Ali, ó. Tá frio na minha cidade, a bem da verdade, está frio demais. Vamos. Eu vou estar com a live? Não. Vou pegar meu celular. Teu celular. Celular. Peraí. É que, meu, você tem que lembrar que aquela música do Crush, por exemplo, é Poxa Crush, por que não me nota? É sempre uma pessoa que não te nota, entendeu? Então não pode se importar. Se tu se importa, tu não vai ser crush. Por exemplo, aqui, ó. Aqui, ó. Não. Aqui. Aqui, ó. E aí? Aí, ó. Viu? Quem é que venceu? Viu? Fala agora. Louco, tu não sabe nada, Nel, vem esquentar meu coração. Olha aí, ó, viu? Denise, vou. Ó. Vou. Essa que te mandou mensagem agora. No... Não, cara, Denise, eu tô ligado com aquela Denise, tá? Aí, galera, ó, já venci. Love Nossa. You, D. Quê? Love you too, baby. Acho que meu plano deu errado. Vai. Tchau.
Ele tá muito atiçadinho, né, mano? Tá. Uhum. É, só não quero a minha cama, cara. Opa, opa, opa! Vai, fica aí. Eu tô dando uns pontinhos pra ti, só pra tu ficar mais feliz. Sim. Pra tu achar que ainda tem alguma saída, alguma. Algum respiro. Tá querendo mostrar que é jovem aqui, ó. Tô falando, ó. Tá querendo mostrar que é jovem. O Guigo é foda, mano. Ele puxou quem, mano? Puxou eu mesma. Não. Sai. Que isso? Não. Ou nem, velho. Ai, velho. Não, cara. Não. Eu só não jogo online, então não tem PSN. Tá bom. Toma, viu? Que isso? Olha, tá dando umas de voadora aí, que nem a D antes, com a capa. Como? Ah, tu te deitou? Eu vou me deitar também, então é isso. É, mais ou menos. Vem cá, o cagão. Vem aqui. Que agora eu tô mandando... Vem cá, vem aqui. Errou! Porra! Aí, ó, eu venho aqui. Não! Tchau! Minhas pernas! Entendi. Rick ganhou! Rick and Morty! Parabéns, obrigado. Pra você, né? Ai. Cara, que merda. Ai, que sarro. Hein, que sarro. Hã? Que sarro. Hã? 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 Que isso? Levanta. Sai daí, meu. Tchau. Ah, não vai ser tchau, isso? Não. Voou. Que isso? Voei! Pá, vem lutar aqui então! Não, eu quero vem fugir! Vem lutar aqui! Ah não! Cara, que viagem! Meu, adorei essa fase, velho! Eu não, cara, olha onde é que eu tô! Já vai ligar aí! Ah, né? E tá já, ligando já! Já vai ligar! Já tá ligando! Vem sim, meu! Tô falando que o milho é bom no jogo. Milho, cara. É, milho. Puta merda. É porque Keller mito. Daí os caras vieram... Milho. Keller milho. É o povo da minha stream. É milho, Gang Beast, Wonka. É isso. Olha ali, ó. O Palavrão chamou de piá, ó. Viu? Não, mas é só termo, cara. Não, você não é jovem. Jovem ainda. Ondas, futebol, corpo a corpo. Bota o Gang? Não gangue... tem o caminhões. Não, Gang não dá, velho. Ondas? Corpo a corpo. Não, tem um aqui, peraí. Cadê os caminhões? Aí. Te prepara. Ai, meu Deus. Te prepara. Ele escolheu o mapa que ele é melhor, hein? Cara, eu tô acabada de sono, mano. É. Pega a coca lá pra gente. Então. Né? Olha o sorriso da D pra coca. Ali, eu não preciso fazer nada, velho. Eu só, tipo, eu só pego aqui, ó, e me não, sento, não, eu só tô aqui, tô... Ó, eu só me sento assim, ó. Na verdade, eu só tô esperando, cara. Eu só tô esperando. Eu só fico sentadinho, não, cara. Não, eu só tô esperando. Só tô esperando tu morrer sozinho. Ó, eu soco o chão, ó. Soco o chão? Soco o chão. O esticador de chão. Soco o chão. Tu tá segurando os dois caminhões. Eu sabia que tu não ia prestar atenção na placa. Eu saco o chão. Ô meu, tá ligado que tu podia ter feito ali aquele comercial que o cara vai fazendo esparcato nos caminhões. Vamos tentar fazer. Cara. Ai,
Ai. Ai. Estou com fazer... sono, o que faço? Vai... Durmo ou continuo assistindo a live? Cara, continuo assistindo a live, velho. Tu não vai fazer a D e ir lá buscar a coca. Não, né? Não, é só eu te dar uma surra aqui. Como é que é? Como é que tu conseguiu fazer isso? Aqui, ó, vem agora. Vem, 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 vem. Vem, ó, pá, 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 pá. Vem, ó, Aqui, ó, tô dançando uma música Galdéria. Uma música o quê? Galdéria. Eu queria dizer que eu entrei, tá? Droga, droga, droga. Deita aqui comigo. Sai, meu. Olha aí. Droga. Mandou um passinho. Quer dizer que eu ainda tô vencendo, tá? Entendeu? Depois eu te mostro as músicas do Caldérias. Tá. Tá. Tá, e aí? Vai lutem. Dar, quando é que tu vai dar a surra? Pô, velho, aí não vem, vale. Vem. Vai dar ruim. Eu vou ficar deitado aqui um tempo. Vai dar ruim. Não. Ah! Eu vou dar de cara naquela placa. Cara, eu vou lá pegar a coca. Não, cara, espera, eu vou lá pegar a coca. Só pra terminar aqui, eu quero te dar uma sova na sua cara. Vem então. Vem então. Vem, pode vir. Pode vir. Vamos tentar aí se encontrar. Volta aqui! Uhul! Ali? Agora eu pego o outro caminhão ali, ó. Agora eu pego o outro caminhão. Eu pego na outra mão aqui, ó. Eu vou agarrando no outro ali, mano. Aí dá um esticas. Entendeu? Vem. Como é que ele consegue isso, cara? Vem. Ó, ó. Passinho do Romano. A cara dele. Cara, tu não consegue. Acho que... Admite. Acho que eu talvez tenha errado. Ah, errado, você? É a hora da verdade. Viu? Os dois de costa, né? Que lindo. Pronto, agora vem, cara. Agora vem que é sucesso. Quero ver. Nunca foi tão fácil ganhar agora. Tô até comemorando aqui, ó. Tô até comemorando aqui, ó. Ah, meu. Não, não, não. Aí, vem. E aí? Comemora agora? Eu ainda tô comemorando, ó. Ó. Eu consegui fugir da placa. Não, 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 não. Ah, meu. O jogo me zoou. O jogo me zoou, cara. Eu vou cara. Lá pegar a coca. Vai lá, então. Eu vou lá pegar... Encerrou? Enquanto encerrou isso... mesmo? Encerrou? Encerrou. Enquanto isso, D fica fazendo uma bateria de respostas ali. Comentário. A D assume agora. A D assume a live. D assume. Vou botar a jaqueta porque eu tenho certeza D que... D Galvão. Da porta pra fora está muito frio. Ah, é? Olá. Tudo bem? Olá, Marilene. Boa coisa. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Marilene. A noite. Boa noite. Tainha, vinho e muito sexo. Não com esse frio, né? Estou com fome. Vou preparar a minha salada. Ok, Palamar. Salada. Grrr. Nel faz vídeos de hashtag Warface. Que? Não, eu duvido que ele... Ah, Warface. Aquele... É free, né? É free. Duvida? O quê? Que ele faça? Duvido. Também. Porra, Keller. Você conseguia, mano. Eu acreditava em você. Aparentemente, né, não deu tão certo. Do que ele tá falando agora? No jogo, você no jogo. Conseguia? Ganhar. Ah, ganhar? Ah. Cara, que eu queria que ele fosse lá buscar a coca, entendeu? O que deu? A manivela. Ah, tá. Eu achei que tu tava apontando pra cor do cabelo. Não, é a manivela. Tá. Tô fazendo funcionar a manivela aqui. Eu tô com vontade de pegar aquela guitarra ali, ó. O jogo é muito bom. Você sabe tocar? Claro.
Sério mesmo? Sim. Sabe tocar guitarra? Por que tu vai querer casar comigo depois? Não. Descobri que eu sei tocar guitarra. Pera aí que tem que aquecer. Vai entretendo aí a galera que eu vou aqui. Quero ver a galera. Manda um sample de guitarra. Tu. Faz um sample de guitarra. Sample de guitarra. É, mano, do DJ Marquinho. Aqui, ó. Aqui, a galera. Pera aí. Vê se tu consegue botar o microfone aqui pertinho. Vê se tu consegue baixar lá. Não, baixar o volume na caixa de som ali. Não sei como é que é isso aqui. Ih, rapaz. Deu muita tecnologia pra mim. Vamos ver. Ó, é que eu sou mais acostumado com baixo, entendeu? Conhece essa? Ele conhece o DJ André Marques. Peraí. Ah, pera aí que eu tenho que achar as casas aqui. O Palamar toca baixo também. Então, galera, eu sou a pessoa que interage com o chat. Só que assim, se o chat não interagir, aí eu não tenho função. Então, né, dá aquela ajudinha, chat. Harry Potter. Ó, viu? Ó. Tô tirando de ouvido aqui, ó. Tô assistindo a stream do Paraná. Aí eu não me lembro mais. Você sabe tocar isso? Você sabe tocar isso? Se eu sei tocar só isso? É. Claro que não. Eu sei tocar um monte de outras coisas. É? Então vai. Faz. Mas não é com a guitarra daí, as coisas que eu sei tocar. Ah, né? Entendi. Tá igualzinho, para de tocar, senão dá strike. Que merda. Não, é que eu sou de tocar baixo, não guitarra. Daí eu não vou. Eu, melhor eu devolver antes que o não. Que o não, é. Ninguém viu. Tá ligado? A gente despenca o bagulho. Daqui a pouco ele volta também. Ô, Miguel, Nel está no corpo da D. Aham. Uhum. O que tem o Nel? Nada. O Nel chegou com os refri. Nel. Tá chegando com os refri, rapaziada. Dois copos só. Nossa, ele trouxe o terceiro do casaco. Cara, tu tem que. Aparece na live, velho. Tô chegando com os refri, galera. Ah, e aquela sacola cheia de salgadinho e coisa ficou dentro do carro, né? Ficou. Agora seria top. Topperson. As batatas. Vai lá passar um friozinho. Será que eu pego? Quanto tempo ainda vamos de live? Mais umas 3 horinhas aí. Ai, que querido. Viu? Gentileza gera gentileza. Respeito no trânsito. Gentileza. Quem é Momô? Hã? Quem é Momô? Momô é um tal de um. De um. Ser misterioso que está adentrando o WhatsApp das pessoas, chamando pra conversar e falando coisas pessoais. Nossa. Depois eu te mostro um vídeo. Caramba! O bagulho tá louco. É sério isso? Uhum. Tá, mas como que o cara tá fazendo isso? Creepypasta D. E por que a pessoa tá falando? Creepypasta. Cara, isso dá muito. É interessante que creepypasta nem significa mais creepypasta, né? Tá boa minha cama, filho da mãe? Tá bem boa. Então, pode crer, eu tô com uma vontade de deitar aí. Dormindo. Tirar um ronco. Mais o quê? Uma meia aí, então? É?
Vim pela série de Black. Mim. Cheguei. Cheguei tipo GIF, né? Uhum. Chegou de... Não, mas é sério, que creepypasta é essa? Eu adoro essas coisas. E eu não conheço. Te mostro depois. Depois tem um vídeo lá no Você Sabia, lá, que eles explicam bem. Cara, eu adoro esses vídeos. Ih, Y-Snow, tudo bem? L-A-F-S-H-C. Lafshish. Não atende ligações às 3 da manhã. Me manda um salve, por favor. Sou... Não. Não manda, não. Cara, serve eu, posso eu te mandar um salve? Eu sei que eu sou pouca bosta aqui, mas posso eu te mandar um salve já que, né, ali não rolou por parte do... Caraca, ele... Ele tirou o microfone. Não, mas... Caraca, tirou o microfone mesmo. O Mickey. O Mickey bugou. Alô, som? Não, agora não, agora voltou, mas. Cara. Que droga, vai, Dê, mano. Apro... Dê, faz assim, ó. Ô, não. Vai, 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 Dê. Manda o salve. Então, TrollGames01. Já que ele não quis dar salve, eu te dou um salve. Vai, salve, cara. Da mãe. Agora é sim. Omega Lu. Alô, som. Quem mais quer uma coquinha? Eu tô de boa. Cara, eu tô indo quase. Eu tô quase indo lá no carro pegar as batatinhas. A vaca? Não, mas a gente vai amanhã. Não. Não, amanhã a gente não vai mais no esquema. Obrigado, não recomendo, velho. Cara, eu não recomendo. Além de ser frio pra cacete. Não, tu é um bundão. Eu quero pilotar meu drone lá no... Fala pro Nel colocar o Megalu aqui depois. Eu vou ensinar ele a utilizar este website, que eu não posso citar nomes. O que, que é o Megalu? É um emoticon. O Megalu. Emoticon? É. Tecnologia. Memes. Começou a zoeira agora. Memes. Né? Tecnologia. Uhum. Então, pessoal, tem uma galera que deve estar aqui que não sabe, por exemplo, que o nosso amigo Keller não conhecia o Minguado. Ele também não conhecia o Content TV. E também não conhecia o Matheus Wang. Velho. Por que, cara? Cara, por que eu deveria conhecer? Me fala, tipo... Eu já pensei em colocar uma placa solar na cabeça. Olha só, velho. Olha isso, viu? Já pensei em fazer até um collab com a bunda da sua mãe, aquela gorda. Cara, e tá quente, meu. Dá pra esquentar uma chaleira aqui dentro. Aqui em cima. Cara, que bizarro. A gente com frio e a careca dele muito quente. Dá pra fritar um ovo ali, cara. Nem precisa de óleo, já tá... Você ainda quer dormir no quentinho, né? Não quer dormir lá fora, né? Mas eu vou dormir ali fora. Eu vou dormir não, aqui. Não, aqui você não tá entendendo o que é lá fora. Dobrando aqui, à direita... Você vai dormir no quarto oficial do Funk Black Cat. Uau! Quarto oficial do Funk Black Cat. Agora ele nem entra. Ele tá lá... Será onde... que se spa... É, pode ser que dê, não é uma boa. Não é uma boa. Nunca nem vi. Você nunca viu o pessoal? Hoje nós vamos ver um aplicativo muito legal do nome FaceUp.
Cara, é muito ruim com isso. Com ele, eu posso me transformar numa mulher, ou num bebê, ou num velhinho. Pior que ele te imita direitinho. Mano, todo mundo sabe imitar. Cara! Foi um viral insano, cara, esse vídeo. Como é sério? Sério? Cara, foi um viral, assim, de... que todo mundo acho fez vídeo, até o Felipe Neto fez vídeo. Sim. Reagindo ao minguado, tá ligado? Sim, foi bizarrão. Tá, e em resumo, assim, o que a galera achou? Além ridículo. De bizarro. Além de bizarro e ridículo. Ridículo. Não, teve gente que, tipo, falou não. Não, mas em geral. Ah, não... Acharam? Teve coisa ruim e coisa boa, né? E ele até fez um vídeo com a repercussão, ele falando normal. Aí falando normal, né? Uhum, falando, gente, isso é um personagem. É um canal, é um canal. Ah, tá, beleza. Então, é o que eu tô falando. Então ele fez um vídeo saindo bem, ok. E ele até falou que ele não pensava que ia repercutir tanto, mas que ele entrou na brincadeira. E é isso aí, que esse é o personagem dele. Sério, não sei como o Keller não conhece. É, ele. Ele também não conhece o Matheus Wang. Que é aquele que diz que odeia funkeiro. Eu não quero nem saber, eu odeio funkeiro mesmo. O e eu que, dou porrada neles. O que fica com homem, mas sem namorada e... E toma esperma. E toma esperma. Que merda. Velho, sério. Eu não pago internet pra isso, cara. Não, velho. Por favor, não. Tá ligado? Oh, o chat aqui é mais rápido que aqui. Eu só preciso corrigir o mixer, cara. O mixer não conecta nesse aplicativo, ele dá pau sempre, tá ligado? Olha o que falaram ali pra ti, ó. Eu deixo, cara. Deixa? É que escorre. Pô, mas eu vou te dizer, tá bem melhor assim do que antes, quando tu tava fazendo teus outros... É, era charme, cara. Cara, não rapa, meu. Deixa crescer, deixa ficar assim, meu. Assim é bem melhor. Mano, falou o cara do bigodezinho. Que idade vocês acham que o Keller tem? Ó, vamos começar de novo. Quem tava na Twitch da D não pode falar. Não pode falar nada. Tá ligado? Para, meu. Ele fica indignado, tá ligado? Ah, sim, meu. As ele pessoas, fica muito bolado. As pessoas acham que eu sou mega velho, ali, meu. Ó, 30. Ali, ó. Olha ali. Cara, como? Como que você... Não, e o pior é que, tipo, na empresa onde eu trabalho, os caras acham que eu tenho 30 anos também, meu. Eu não tenho 30, cara. Deixa eu coisar um pouco aqui. Eu não sou tão velho, velho. Não sou tão velho, velho. Agora apareceu, né? Agora tu tá sentindo meio excluído, né? É isso? Agora tu ficou no meio, não, cabeção. Agora sim. Tá, tu quer trocar? Tu quer que eu fique? Não, tu fica aí. Tá bom, então. A Dei fica na minha cadeira gamer, uma pobre, que é muito confortável, por sinal, né? Diga-se de passagem. E se ela continuar muito confortável, a Dei é capaz de dormir. Ó, aqui já melhoraram, cara. 35, ó. Ó, outro diz que tem 18, nem bigode nem tem, bigode, cara. Tem 2. Alguém me deu 2 anos de idade. 25, ó. São 35, cara. 25? Eu tenho, ó, eu tenho Vitinho 28, Gamer. Tem 28. Ah, ali, ó, Vitinho Gamer. Ah, ele tá interessado em ti, cara. Vitinho Gamer. Ó, 16 ali, ó. Agora o cara forçou, tá ligado? Não, porra. Tem porra, 16, velho. Em cada perna. Não, velho, que 16 cada perna. Tu dá risada, né? Então, galera, na verdade o Keller tem 30 anos, tá? Ele é mais velho que eu 2 anos. Da onde que tu tem 28? Eu tenho 28 há tempo, cara. Tá louco, tem 28 faz 10 anos. Eu tenho 28, cara. Faz 10 anos que tu tem 28. Ó, eu tenho 15 e já tenho bigode, porque a vida ela não é justa, tá ligado? Cara, pior que eu tinha uns eu colegas... Eu tenho certeza que tem gente que tem 12 e tem cabelo. Eu tinha uns colegas... Não, meu, eu tinha uns colegas no colégio que os caras eram muito peludos, velho. Como é que ele fica o rei do bagulho, sabe? Eu não entendo, cara. Que... Pessoal! Você é que entendeu o que ele falou? É que eu ignorei o que ele falou. Repete, fala. Não. Eu vou botar um jogo ali daqui a pouco. Vocês vão ficar aí conversando por vocês. Eu bota... O que tem de bom ali? Fortnite é o jogo do momento. Você joga Fortnite e mata pessoas que aparecem pelo seu caminho. Tu jogou Fortnite já pelo PS4? Eu acho que sim.
Tá, vou. Tava ali o Fortnite. Aqui. Não, mas o meu... Tu quer Just Cause é, né? É bacana. Qual eu vou? Fortnite. Fortnite? Fortnite. Tá, enquanto tá carregando o jogo, vocês vão... Falando suas besteiras aí, então. Não, não, Fortnite não. Eu também concordo, cara. Fortnite não, pelo amor de Deus. Tem que, tem que botar o nome do jogo, né? Eu não quero trocar o nome do jogo. Cara. A gente já vai... A gente, não sei, faz meia hora que a gente já falou que ia ser meia hora. É. A Dê tá cansada. Também. Ela enfrentou 48 horas de viagem sem dormir. 48. Tem o jogo do Zinobre, cara. O disco não está inserido. Merda. Você não vai jogar Steep. O do Zinobre é aqui. Joga Titan Souls, eu quero ver se tu passar um sufoco. Aonde? A esse aqui? É, mas daí não, tem que trocar o nome. Agora. Tem que trocar o quê? Ah, vamos trocar o nome ali. Digita ali de Haystream. Não, não precisa trocar, precisa? Tem que, né? Pra quê? É, pedem, né? Pedem, né? Pedem, né? Senta aqui. Monitor. Eu dei pedido pra ter o carro, então obedecerei. Estamos fazendo a dança das cadeiras hoje nessa stream. Né? Agora lá, Eduardo. Olá, pessoas. Escreve aí da internet. Escreve aí, Titan Souls. Tá. Beleza. Update. Olá. Vamos aqui, Titan Souls. Digita de novo, desgraça. Ah, meu, de novo? Não, tem que digitar, a gente tá transmitindo em três lugares diferentes. Titans. Tá, é isso aqui. Updates. Update. Deu? Foi? Deu, foi. Sim, vou no teu save game mesmo? Esse jogo é muito massa, cara. Vocês sabem o que é um ASMR? Tá, vamos lá, vamos ver. Oh, oi? Dá dessas não. Hã? Dá dessas não de ASMR aí no microfone de lapela. Não pode? Não pode. Por quê? Porque não. Porque aqui não é estéreo. Foda-se, meu irmão. Tá, vamos lá, o que tem que fazer aqui? Tem que achar os bosses. Eu só rolo assim pela neve, eu só... Ah, ali tem uma flecha. Eu pego a flecha e volto? Caraca, que massa, meu. Então, tu só tem uma flecha e tu joga a flecha e pega a flecha de volta e a Dê já dormiu. Tá. Eu só tenho uma flecha, então. Isso. E eu toco flecha por aqui. E aí tu... Não, tu aperta o botão e ela volta. Qual botão? A mesma que tu tocou a flecha. Ah, que louco, velho. É, louco porque tu não chegou num chefe ainda. Que massa, meu. Curti. Tá, isso aqui... Opa. Tá, pera aí, então, mas são só dois botões, na verdade. É, tipo, é só esse e esse aqui. E deu. Tá, interessante. E tu mata o chefe com um hit só. Tá. Com um hit só? Uhum, sério? Sério. Tá. Ah, interessante. Beleza. E tipo, vários botões. Ele tá achando que é fácil, gurizada. Cara, dá pra mim, velho. Tranquilo. Onde é que eu sigo agora? Ou como é que eu sei... Pra onde eu tenho que ir? O bacana desse jogo é o seguinte. Tu não sabe. Que tu joga ele no Play 4. E depois tu tem crossplay no PS Vita e tu usa os teus save no PS Vita e continua jogando no PS Vita. No mesmo lugar. No mesmo lugar. É muito e aí depois massa. Tu vai pro Up. Tu vai pro Up Mobile. Mobile Up. Vai lá. Tem que achar. Eu não lembro exatamente onde é que está. Depois você continua no chef. Navegador. Pisei num botão. Não. Fudeu. Não, fudeu. Mas você não disse que tava bom, tava fácil? É, não, tá fácil, tá mais válido. Por enquanto tá de boa, né? Tipo, não tem nada quando aqui. Quando chegar no chefe. Lava. Esse jogo tem... Lava certo? Minha alma. Lava minha alma, lava. Eu não quero mais saber... Eu vou tacar umas flechas aqui. Eu largaria a flecha pra trás. Ah.
sou muito preguiçoso pra buscar. Então, cara, tu pode puxar a flecha com a força. É, maneiro esse negócio aí, ó. Eu não iria lá buscar mais também. Eu só... Na barriga, né? Tá, parece que é pela aquela pontezinha ali, então. Isso? Conhece Erechim? Conheço, cara. Sei que existe. Aqui é um botão também? É. Não, aí eu acho que save game. É a save game. Game, óbvio. É, aí eu já matei esse aí, ó. Ah, nossa! Tu matou esse cara? Eu acho que eu matei esse aí, ou é só uma parte do não sei. Uma parte é difícil, do... cara, é difícil. É só boss fight, tá ligado? O jogo é só boss fight. É um Shadow of the Colossus pra macho. Isso aqui é pra macho. Aqui também tem mais um... Aqui, ah, ó. Se ferrou. Dá a primeira flechada pra acordar ele. Sério? E agora vai ter que descobrir como é que mata ele. Eita, porra. Ele sofreu um pouquinho dele. Caraca. Acho que fiquei no sono. Já morri? Mas já? Cara, que bizarro, meu. Se tu acertar ele no ponto fraco, ele morre. Tá, onde é que é o ponto fraco descobre, dele? Descobre, cara. Eu, como assisto o canal Coisas de Nerd, eu já sei o ponto fraco dele. Oh, então, tá fazendo um merchan é ainda? É uma flecha pra matar, uma flecha pra buscar e... vambora. Deixa eu levantar um pouquinho aqui, ó. A tua webcam. Ah, aqui, ó. Deixa eu... Tava cortando tua careca ali. Ah, se bem que é isso que... Eu acho que esse era o teu propósito, né? Pra não ficar refletindo... Não. A luz do sol. Tá bom, peraí. Vamos lá. Eu só consigo correr... Ou, tipo, tocar uma flecha. Sim. Tocou a flecha, acordou. Tá. Fudeu. Tá, já sei onde é que é o ponto fraco. É ali no punzinho dele, ali, ó. No peidinho. Aham. É ali. Certeza. Tá, mas como é que eu vou... Ele é, tipo... Como é que eu vou... Cara, ele virou... Ele vira globeleza, tá ligado? Ele fica dando altas... Volta, velho. Que merda isso. Um vídeo que você fazia do Black. Cara, eu tenho vontade de fazer uma live com o Black. Ah, aqui, ó. Deve ser massa. Mexe a câmera aqui. Fazer a live. Apesar de que tem todos os vídeos no canal, mas eu sei que o pessoal curte a gente relembrar e jogar e falar outras bobagens jogando Black. É um jogo muito bom. Não. Ah, agora sim. Eita, viado. Tu nem pegou a flecha de volta, cara. É, eu sei. Eu tô indo lá na mão, tá ligado? Na raça aqui, ó. Galopei. Deixa eu ver como é que é o ponto fraco dele. É no peidinho ali, ó. Ele se vira. Isso. Aí. Ai, não. Não, por que que o meu personagem não corre mais, velho? Bem-vindo ao mundo. Olha a globeleza, olha a globeleza. Olha a globeleza. Olha, uma hora que tu consegue acertar ele, cara. Tu percebeu que não basta acertar atrás dele, né? Tem que acertar lá dentro. Eu vou matar esse monstro agora mesmo. Eu tô vendo. Ó, vai se virar? Não. Pega a flecha. Calma. Puxa calma. A flecha, tu não. Consegue puxar enquanto tá andando. Não consegue nada. Tem que esperar esse momento, cara. Tá, espera aí. Onde é que tá a flecha que eu não sei? Tá comigo? Eu não sei. Tá. Não tá, não. Tá ali, ó. Pera. Pera que ele tá girando que nem um pirocóptero. Ai, meu Deus. Sai daqui, ô Twin Spinner. Vamos lá. Ah, meu. Não pode ir naquele... É que um vulcão é uma coisa que ele lança lava, entendeu? E aí a lava, ela queima. Cara, eu concordo com o que os caras estão falando. Esse jogo foi feito pelo demônio, velho. Que jogo do capiroto. Por que que tu joga essa merda? Cara, eu já terminei boa parte dos monstros aí, cara. Não, tu só não terminou com esse aqui porque tu não conseguiu. Não, eu não cheguei nele. Não, tava do lado do outro boss ali. Eu não cheguei nele. Bom, eu já matei alguns monstros. Tu matou quantos mesmo? Eu recém comecei a jogar, tá? Ah, tá. Quer dizer agora que tu nunca morreu pra nenhum boss. Certo. É isso. É. Ó, vou começar. Errou. Viu? Eu não quis. Então tá bom. Vai lá pegar a flecha, cara. Tô pedindo? Não, tu vai lá, porque tu acertou lá atrás, entendeu? Tu tem que ir lá buscar a flecha. Tá brincando comigo. Esse jogo é tão barato. Recomendo a compra. Cara, eu vou porque tocar eu não posto mais vídeos com frequência. Cara, ultimamente não tem dado tempo pra pensar muito nos vídeos, entendeu? É por isso. Aí nossa. Quando rola, rolou. Nossa.
Cara, ele sempre me acerta. Ele quase me acerta sempre. Não, ah, é assim. Quase, tu viu? Cara, tem N formas de acertar ele, entendeu? Ah, não me vem com esse papinho agora. Tem N formas, cara. Mas a mais, eu acho que a mais fácil é quando ele gira, entendeu? Bom, eu acabei de tentar quando ele gira. Vai, eu tenho que parar lá do outro lado. Olha ali. Eita, rapaz. Eita. Existe uma técnica também que não é lá muito fácil. Tu atira a flecha de um lado e quando ele virar, tu puxa a flecha de volta. Ah, malandro. Olha ali. Mas não é fácil. Peraí que na eu vou verdade, conseguir. Eu acho que eu nada é fácil nesse jogo. Vamos ser sinceros. Ah, meu. Errou. Vai lá, bonzão. Não. Vai, não, bonzão. Não. Mostra aí. Não. O nome desse jogo é Titan Souls. E se eu não me engano, esse jogo deve custar aí uns... Sim, porque tem que ter uma deixa alma... Ver, deixa eu até ver quanto é que ele tá. Tem que ter uma alma de titã. Porque mesmo. Ele não foi caro quando eu comprei. Foi baratinho. Cara, ele me persegue até a morte, velho. Vamos ver. Abrindo a live do PlayStation. Não, e essa arte... A arte desse jogo é a direção de arte desse jogo é sensacional. Eu tô achando tudo horrível. Olha, eu morri de novo. Vamos ver quanto está o Titan Souls. Cara, não tem outro boss. Eu vou tentar outro. Esse jogo foi feito pra desmanchar famílias. Muito. Titan Souls. Olha aqui. Esse aí é o seguinte. Ela vai abrir a boca. Tu tá, vai tirar a flecha lá dentro. E tu vai puxar a flecha e puxar ela na direção das bombas. Falando parece bem fácil. Vamos tentar então. Canta uma música gaúcha, por favor. 30 pilis aí, ó. 30 pilis, Titan Souls. Aqui. 30 pilis. 31, na verdade. Olha, é um preço bem justo pro jogo. E quem tem PS Vita pode jogar no Play 4 e continuar no PS Vita e vice-versa. Como é que eu mato? Tu atira a flecha quando eu toquei ela a flecha. Eu toquei. Não, ela engoliu. Ela não, ela engoliu a flecha. Aí tu puxa a flecha, ela vai vir junto com a flecha. Aham, uhum, ela tá fazendo e isso. E tu puxa na direção da bomba. Ah! Tu nunca matou esse bicho? Nunca matou essa? Ó, essa aqui vai ser barbada. Essa aqui vai ser barbada. Ele falou isso do outro também. O jogo é muito bom. Aí, ó, estão te chamando de baitaca, velho. Estão te chamando de baitaca, velho. Baitaca? Isso aqui é uma bomba, né? Isso é uma bomba. É pra aí que tu tem que puxar ela. Tá. Vem. Tá, mas quando ela tira esses fogos, tu tem que jogar na... Aí. Faz ela engolir. Ah. Calma. Ó. Tira a flecha. Pera. Não, ela já tá com a flecha na boca. Ah. Vai. Já passei dessa... Puxa. Isso. Toma, viado. Olha ali, de novo. Não, por que ela não morreu? Acho que tu fez alguma coisa errada. Não. Ela explodiu, ela morreu, ela virou uma ameba e depois voltou à vida. Cara... Puxa ela pra bomba, quem sabe. Calma, espera puxa porque... Puxa ela pra bomba. Não, quero morrer, velho. Puxa pra bomba. Droga! Ah, é que as coisas que ela tira também explodem. Puxa pra bomba. Pera que eu tô tentando. Eu tô vendo. Olha aí, ó. Tem que botar a bomba aqui, ó. Vem. Isso. Aí. Puxa. Vem. Não. É muito foda. Cara. Não tem outro.
Deve ter mais um outro chefão pra cá, né? E o pior é que eu falei que esse aí vai ser de boa. Facinho. Esse aqui? Olha a musiquinha. No, esse aí só tem que acertar no olho. Cara, agora eu lembrei isso aí, cada um diz uma direção do monstro, cara. Quando tu mata um, aquele cantinho acende ali. É a última tentativa. Acerta o olho dele, tá? Calma, cara, calma. Cara, impossível, velho. Olha ali. É invencível, mano. A última. Agora é a última mesmo. Valendo o total. É tipo quando salva aquele arquivo no Photoshop, sabe? Valendo agora. Valendo vai. Ok, final. Aprovado. Aprovado. Cliente satisfeito. Sai daí. Sai daí. Sai daí. Tô tentando. Nossa, cara, eu nunca vou acertar o olho desse merda. Ué, eu não consigo nem pegar o ele fogo. Ele deixa um caminho de fogo, tá? Não sei se você percebeu aqui. Sim, percebi. Como que eu não ia perceber? A última valendo agora. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui, ó. Desligar. Tchau. Cara, vai tomar no cu, meu. Ah, e galera, é o seguinte, cara. Já que a Dace tá um zumbizinho já aqui, tá cansada pra caramba, a gente passeou hoje e ela ainda tá cansada da viagem, nós vamos encerrar a live. E muito obrigado por todos que acompanharam. Não esqueça de curtir, seguir, aquelas coisas todas que todos os YouTubers repetem, eu tenho preguiça de falar. Valeu!